estamos aqui com o Ricardo Lovatel, do Ministério do Planejamento, que acabou de ministrar uma palestra sobre as perspectivas do software público brasileiro. Ricardo, tu pode então nos explicar um pouco quais são essas perspectivas do software brasileiro? Bom dia, Amanda. Bom dia, participante do FISE. A perspectiva do novo software público brasileiro é no sentido de nós termos um desenvolvimento colaborativo junto com a sociedade e com as comunidades, de forma que esse software permita o crescimento dessa sociedade e dessas comunidades. Então as comunidades elas vão participar mais da administração através desses novos softwares? A ideia é essa, Amanda. Nós do Ministério do Planejamento criamos a infraestrutura para que ocorra o funcionamento do ecossistema do software público brasileiro. Ou seja, a administração é feita de forma colaborativa por todos que participam. E quais são as ações práticas que o Ministério já está pensando ainda para esse ano para terem avanços então, na área do software público? Muito bem, Amanda. As iniciativas que nós estamos tendo é a construção do novo portal do software público brasileiro, onde nós vamos incorporar as novas mídias que estão hoje disponíveis e novas formas de apresentação desse mesmo portal. Por exemplo, como foi visto na apresentação, gravações no YouTube de instalação e funcionamento do software público brasileiro.